nosso convidado no dia de hoje é o padre Kelder José Brandão Figueira, padre na Arquidiocese de Vitória, vigário para a ação social, política e ecumênica da Arquidiocese. E nós queremos, então, dar as boas-vindas ao padre Kelder nesse nosso encontro de hoje. E o tema que vamos abordar nesse encontro é a campanha Paz e Pão, que é uma campanha permanente de combate à fome da Arquidiocese de Vitória. Mas antes que a gente possa efetivamente, né, falar sobre a campanha, sempre nós começamos procurando conhecer mais um pouco do nosso convidado. E aí eu queria pedir ao padre Kelder que falasse para nós um pouco como foi, né? Quem é ele, qual a sua, como surgiu a sua vocação, como tem sido, né, a sua atuação, qual é a formação que tem. A gente faz sempre esse pedido no início do programa para aqueles que nos escutam, para aqueles que nos acompanham, possam conhecer bem esse nosso convidado. Então, bom dia, padre Kelder, seja bem-vindo. Fico muito feliz de estar aqui nesta manhã de outono. Aqui está aqui no Espírito Santo está um sol lindo, né? Manhã linda de outono. E é muito bom estar aqui com vocês, com esse programa, né? Já 69 semanas, despertando com justiça e paz, né? Algo que se faz tão necessário nesse tempo que nós estamos vivendo, né? Tempos tão sombrios, apesar do sol esplendoroso que está nesta manhã, né? Então, fico muito feliz, muito agradecido por estar com vocês nesta manhã outonal de maio. Bom, eu sou João, lá de Guarapari, né? Do interior de Guarapari, de Buenos Aires, que é um povoado que mistura italianos com negros, com índios, né? Então, uma cultura muito miscigenada no interior de Guarapari, como é a cultura brasileira, né? E hoje estou na função de vigário episcopal para ação social, política e ecumênica da Arquidiocese de Vitória, mas a minha vocação, ela começou lá muito nova, quando eu era muito novo, né? Lá, 9, 10 anos. Eu acho que teve a campanha da fraternidade sobre os menores, porque a gente falava de menor, né? E é um hino muito bonito, seu nome é Jesus Cristo, passa fome, né? E esse hino mexeu muito comigo. Mas como morava no interior, né? Não tinha uma relação muito próxima assim, com a instituição, tinha uma devoção muito grande a partir do próprio povo do interior, como é a nossa cultura rural, mas não tinha uma proximidade institucional, né? Então, essa vocação ficou adormecida dentro de mim até a fase adulta, né? Quando eu pude elaborar melhor o que era isso, que sentimento era esse, o que eu estava demandando de mim mesmo, né? Isso se deu lá por 20, 21 anos, quando eu já estava terminando a segunda faculdade, né? Eu fiz duas graduações, fiz Ciências Contábeis e Direito, fiz concomitante, uma eu entrei em 86 e outra em 87, né? Então, lá no ano 90, 1990, 91, eu comecei a elaborar melhor esse discernimento vocacional e em 93 eu entrei em definitivo para o seminário e fiz a minha trajetória, né? Aqui hoje já são 23 anos de padre, e muito realizado assim, com a escolha, né, com o discernimento que aconteceu, e muito feliz de estar, novamente dizendo, né, de estar aqui com vocês, podendo partilhar essa experiência de vida, né, que é muito gratificante. E muito obrigado, padre Kelder, por essa informação tão legal sobre a sua vocação. Quero registrar com satisfação aqui já, né, a presença de algumas pessoas nos acompanhando, além da Terezinha Cravo, que é também da campanha Paz e Pão, aqui de Vitória. Também temos a presença da Sulamita Buriti, lá da cidade de Campina Grande, na Paraíba. Já também temos a presença de Maria José da Costa Santos, que nos dá bom dia, e também o nosso irmão Dante Pola, que também é aqui de Vitória. Nesse sentido, eu queria pedir que todo mundo que entrasse também se identificasse, dizendo
de que movimento participa e também de que cidade, justamente para que a gente possa aqui ir informando, né? Padre Kelder, eu queria assim, que você falasse agora um pouco, o nosso tema principal é a campanha Paz e Pão, mas antes de falar da campanha Paz e Pão, eu queria que você situasse para nós as ações do Vicariato para Ação Social, Política e Ecumênica da Arquidiocese de Vitória, né? Qual o objetivo, qual a estrutura, né, que você tem para trabalhar, quando é que surgiu esse vicariato. Eu acho que é importante a gente contextualizar todo esse trabalho que você vem desenvolvendo e depois, dentro dele, né, no terceiro momento, a gente entra, então, para conversar um pouco mais sobre a campanha Paz e Pão. O vicariato ele é muito recente, né? Nós estamos ainda na fase de dar à luz a esse instrumento importante que o Dom Dario, assim que chegou na Arquidiocese de Vitória, ele criou, né? Então, Dom Dario chegou em 2019, aqui na Arquidiocese, em janeiro de 2019, e em março ele criou o Vicariato para Ação Social, Política e Ecumênica na Arquidiocese, né? A Arquidiocese de Vitória ela tem um histórico nacional e internacionalmente conhecido a partir das diretrizes, das opções que foram definidas ainda na década de 80, né? Que são dois trilhos importantes, a opção pelas comunidades eclesiais de base e a opção pelos pobres, né? Conforme o espírito do Vaticano II, referendado pelas conferências latino-americanas, né? Então, assim, nessa perspectiva, a Arquidiocese de Vitória, ela sempre implementou o protagonismo do laicato e a inserção dos leigos na política, e muitos movimentos sociais, eles são oriundos desse período aqui na Arquidiocese de Vitória, e tem a participação efetiva de leigos e leigas católicos, cristãos, né? De uma maneira geral, mas muitos, eu falo que muitos dos movimentos surgiram também na sacristia, nas sacristias da Arquidiocese de Vitória, né? Das paróquias da Arquidiocese de Vitória. Exemplo disso é o movimento de direitos humanos aqui do Espírito Santo e diversos sindicatos, né? Enfim. Uma participação, a participação da Arquidiocese, ela foi fundamental na década de 80, na década de 90, para a redemocratização do país e para a emancipação da sociedade civil organizada, né? E, nesse sentido, as pastorais sociais, elas sempre tiveram um papel importantíssimo, né? Pastoral da criança, no enfrentamento aí a desnutrição infantil, né, e a mortalidade infantil, a pastoral da juventude, da pastoral do menor, que foi fundamental aqui no enfrentamento, né, aos assassinatos dos adolescentes aqui na década de 80 e de 90, que foi algo muito forte, que impactou o Brasil inteiro, né? Posteriormente, a organização do Fórum Reage Espírito Santo, né, no final do governo na segunda fase do governo do Dom Silvestre, aqui no Estado, no enfrentamento ao crime organizado e a reinstitucionalização das instituições que estavam cooptadas pelo crime organizado, principalmente pelos donos, né, dos jogos de bicho, né, das bancas de jogos de bicho, e também pelo tráfico, né? A Escuderia Lecoque, que é uma organização paramilitar, embora ela tenha sido extinta oficialmente, na prática ela continua atuando nos bastidores, né, nas sombras aqui do Estado, né? Então, a Arquidiocese de Vitória, ela tem um histórico de participação muito grande, né, nesse processo. E aí, o Dom Dario, quando ele chega na Arquidiocese de Vitória, ele tem muita clareza de que o governo dele na Arquidiocese deve estar em plena comunhão com o Papa Francisco. E para alinhar ainda mais, né, o governo dele
ao pontificado do Papa Francisco, que retoma, né, todo esse protagonismo dos leigos, a necessidade da gente reencantar a política, né? Eu estou achando bonito esse movimento que a CBJP está falando, está fazendo no Brasil inteiro, do reencantamento da política, porque nós vivemos aí desde 2011, 2012, num processo de desconstrução da política, como uma ferramenta fundamental, necessária, como uma ferramenta, não mais do que isso, como uma dimensão necessária e fundamental, né, da nossa vida em sociedade, né, da nossa cidadania, da promoção da nossa cidadania, da construção de uma sociedade mais justa, mais humana, e mais solidária, né? Então, o Papa Francisco, ele traz essa, ele retoma, né, essa dimensão política no seu pontificado, e o Dom Dario, ele, como a primeira ação, assim, de governo dele na arquidiocese, foi criar esse vicariato, né, para poder alinhar o governo dele, da igreja local, com a igreja universal. E o vicariato, então, ele tem esse objetivo, né, de fortalecer os vínculos, os laços, né, da igreja, da arquidiocese, da igreja católica, da arquidiocese, com a sociedade civil organizada, com os movimentos sociais, com os inúmeros coletivos que existem hoje, né, promovendo a emancipação dos pobres, né, das periferias, trazendo para o centro da reflexão litúrgica, catequética, pastoral, a dimensão da pobreza, que impacta a vida de milhões de brasileiros, né, de milhões de capixabas. Só para aqui no Espírito Santo hoje, né, são cerca de 1.500.000 pessoas que hoje passam privação de alimentos, né? O que que a igreja tem a ver com isso? Como que a gente vai celebrar a vida diante de uma cultura que implementa, que alimenta a morte, né? Então, o vicariato, ele tem esse objetivo, né, trazer a realidade para dentro da igreja, né, das relações eclesiais, né? Em outras palavras, né, como que a igreja, ela contempla a realidade, e que resposta institucional nós damos a esses desafios reais, concretos, que hoje se impõem à evangelização a partir dessa dimensão política, dessa dimensão social, que sempre foi muito cara à igreja, né? Se a gente pega os santos padres, né, os padres da patrística, eles que formulam a doutrina católica, eles têm um apreço muito grande pela dimensão social e política, né? Aliás, eram grandes políticos, né? Eram governantes. Estava vendo ontem a história, retomando um pouco a história de Santo Ambrósio de Milão, né? Que figura política importante e necessária em sua época, né? Lembrando que ele expulsou os nobres de dentro da Catedral de Milão porque uma pessoa tinha morrido de frio na porta da catedral, né? Então, como que a gente vai celebrar a Páscoa? Como que a gente vai celebrar a ressurreição, celebrar a vida, se a igreja é indiferente às pessoas que estão morrendo em suas portas? Vai todo mundo para casa, só volta aqui depois que vocês se penitenciarem, né? Disse Santo Ambrósio aos nobres, aos grandes de Milão, né? Então, João, a igreja, ela, a dimensão social e política, ela sempre foi muito cara à igreja, né? A gente tem duas pernas, né? Uma para dentro e uma para fora, uma para dentro da instituição, no aspecto litúrgico, catequético, doutrinário, dogmático, e outro para fora, que é a caridade consciente, consistente, transformadora, revolucionária, né? Então, essa é a dimensão, assim, dessa instituição que o Dom Dario cria dentro da Arquidiocese de Vitória, que é o Vicariato para Ação Social, Política e Ecumênica. Então, assim, nós hoje temos, compondo, né, o vicariato, as pastorais sociais, que hoje são 11 pastorais já historicamente organizadas, né? E que tem um trabalho, como eu disse, histórico, importante na Arquidiocese de Vitória. Agora estamos reestruturando a pastoral do migrante e estamos germinando aí a criação da pastoral da mulher, né? Trazendo também toda
todo esse aspecto, essa dimensão, essas pautas, né, das mulheres que o Papa Francisco, inclusive, tem chamado muita atenção sobre isso, né? Qual é o espaço efetivo que as mulheres ocupam fora e dentro da igreja, né? Então, a gente está também se debruçando sobre isso e a gente espera logo, logo, a gente ter alguns êxitos aí com relação a essa pastoral, né? Então, fora das pastorais sociais, fora dos projetos sociais, que hoje temos cerca de 18 projetos atuando efetivamente na arquidiocese, isso equivale a um universo de 6,000, 7,000 famílias que são atendidas diariamente, né, por instituições católicas nas diversas periferias aqui da Grande Vitória. Temos a recém-criada Escola de Fé e Política, que está fazendo um trabalho bacana assim, de formação, né, do cristão para atuar efetivamente na política e retomando esse aspecto da cidadania, né, da nossa inserção na sociedade enquanto cristãos, né? A gente vive hoje no Brasil uma ameaça muito grande da gente caminhar para uma teocracia fundamentalista neopentecostal, e isso é algo muito, muito sério que precisa ser enfrentado, precisa ser debatido pelas instituições históricas e pelos inúmeros coletivos políticos, né, e partidos políticos também. É algo, inclusive, eu demandei semana passada do Daniel, né, tem uma lei tramitando aí no Congresso de regulamentação das instituições, eles estão chamando de da diversidade religiosa, né? Algo muito perigoso que, na verdade, quer desconstruir todo o processo histórico da Igreja Católica também no Brasil e a importância que ela tem na formação política e cultural do povo brasileiro. Então, algo muito sério, né? Na verdade, assim, é uma roupagem usada para poder dar mais poder à bancada evangélica, que muitas vezes deixa a desejar no que diz. Muitas vezes não, né? Eu acho que na sua grande maioria não tem esse compromisso efetivo com a evangelização humanitária, né, que emancipa o ser humano diante das mazelas da vida, né? Muito pelo contrário, é de interesse político e institucional, né? Enfim. Então, importantíssima essa escola de fé e política, né? Qual é a política que nós queremos efetivamente como uma instituição cristã, como uma instituição católica, né? O Fórum Igreja e Sociedade em Movimento, que surgiu aqui do encontro do Dom Dario com os movimentos sociais, né? Foi uma atividade linda que nós tivemos aqui e que tem esse objetivo, fortalecer os vínculos da Arquidiocese com os movimentos sociais, né? Então, um fórum composto por diversas entidades civis. E temos a Comissão de Promoção da Dignidade Humana, né, que você é o nosso ilustre coordenador, faz um trabalho muito bacana, muito, muito bacana, e que tem contribuído muito, né, principalmente nesse período de pandemia que nós enfrentamos, a contribuição da CPDH, que herdou as pautas históricas da Comissão de Justiça e Paz aqui da Arquidiocese, né, que é uma instituição historicamente reconhecida e que está fazendo um trabalho muito bacana. E a campanha Paz e Pão, né, que hoje tem feito diferencial na vida de mais de 15 mil famílias atendidas aí mensalmente. É claro que a gente não consegue dar resposta às 15 mil famílias que estão cadastradas no nosso banco de dados aí da campanha, mas que a gente tem pelo menos 2 mil, 3 mil famílias a gente tem alcançado mensalmente com distribuição de alimentos e outros gêneros. Ok, Padre Kelder. Quero registrar aqui também, então, já outras mulheres nos acompanhando, né? As mulheres são maioria também aqui nos acompanhando. Tem a Fátima Nistal, que diz que admira muito o Padre Kelder e pede a Deus que o abençoe, né? A Maria Conceição Francisco também nos acompanha nesta manhã. A nossa queridíssima irmã Rita Cola, freira agostiniana, né, de Vitória, nossa companheira e militante em muitos momentos, né, em toda a nossa jornada, também nos acompanha. E também a Mercedes Braga Correia, ela também nos acompanha muito animada aqui, e esse despertar com justiça e paz. Muito bem, Padre Kelder. Então, você começou a falar aí agora sobre a campanha Paz e Pão. Então, vamos agora
ouvi-lo com mais detalhes sobre essa campanha, né? Falar dos objetivos dela, falar também efetivamente como ela tem se estruturado, se ela é uma campanha ecumênica ou não é ecumênica. E queremos, inclusive, que você chegue a falar da última ação importantíssima, que foi a presença nossa durante a Festa da Penha, né? Que é a terceira maior festa religiosa do Brasil, que aconteceu agora, logo após, né, o domingo de Páscoa, aqui no Espírito Santo. Então, eu queria que você falasse um pouco aí de toda a estruturação das pessoas, da equipe que está junto contigo na coordenação desse trabalho, dos voluntários. Eu acho que é importantíssimo, nesse contexto de sociedade que estamos vivendo, né? Só no Espírito Santo nós temos mais de 1 milhão de pessoas passando fome, então, mais do que nunca, dá para projetar esses dados para o Brasil. Então, mais do que nunca, é importante a rede se organizar para enfrentar esse grande desafio que é o combate à fome. Então, a campanha, ela é um processo assim, em construção já há muitos anos, né? Em 2016, ainda no governo do Dom Luiz, nós tínhamos um grupo, tentamos organizar um grupo para refletir um pouco a conjuntura, né? Seria um grupo interdiocesano, né? Inclusive o Dom Anderson, que hoje é bispo auxiliar, na época ele era secretário de pastoral da Diocese de Cachoeiro, compunha este grupo, né? E nesse grupo a gente começou a falar sobre como que a pobreza estava se acentuando novamente nas periferias, né? E o professor Arlindo Vilasque, que é um entusiasta da campanha e que é um economista internacionalmente conhecido, né? Ele foi diretor do BNDES, então é um economista bastante respeitado, né? E ele, naquela reunião, ele disse: vai chegar o momento, daqui a alguns anos, e não muito distante, que a gente vai ter que reeditar a campanha do Betinho, né? Fome Zero. E quem trabalha na periferia, João, assim, vive isso, viveu isso, né? Nos últimos 10 anos, como que a fome ela foi crescendo gradativamente, né? Eu sempre uso uma experiência assim, que eu tive em São Pedro, né? Quando eu cheguei em São Pedro em 2008, para mim chamava muito a atenção. São Pedro é uma periferia que tem aqui, é um bairro, Grande São Pedro, né? Região da Grande, são vários bairros que compõem uma região que é conhecida como Grande São Pedro, uma região bastante periférica, que surgiu da ocupação de um manguezal e depois se tornou um aterro sanitário, né? Um povo que conviveu durante décadas, sobreviveu do lixo, né? Durante décadas. Depois teve um avanço significativo em termos de estrutura sanitária, mas que ainda hoje é uma região muito vulnerável, né? Que compõe aqui a Grande Vitória, bem, bem próxima aqui ao centro de Vitória, para quem não é aqui do estado, né? Situar isso geograficamente. Um cheiro muito característico da Grande São Pedro, quando eu fui morar lá, era o cheiro de carne assada, né? Então, eu via que as pessoas faziam churrasco de domingo a domingo, né? Nas calçadas, nas lajes, né? Enfim, isso era muito forte, né? Chamava muita atenção isso, essa dimensão do lazer, né? Do encontro, da cultura, tinha carne para assar, né? Então, o cheiro do churrasco era muito intenso em São Pedro, né? E isso foi diminuindo a partir de 2012, 2013, 2015 eu já não sentia mais cheiro de churrasco. Eu saí lá de São Pedro e já não tinha mais cheiro de carne assada. Eu saí de lá em 2017 e vim aqui para Itararé, onde eu atuo hoje no território do Bem, também é uma região de muita vulnerabilidade, né? A gente percebia que a fome estava voltando no mundo das periferias, né, nas comunidades periféricas, afetando as famílias mais empobrecidas, né? E em 2018, eu recebi aqui uma carta a coordenadora de uma comunidade aqui, a Neneca, de uma comunidade muito, muito vulnerável. Ela trouxe a carta de uma senhora evangélica
muito agradecida à comunidade de São Benedito, porque a comunidade tinha entregue a ela uma cesta básica quando ela já não tinha mais nada em casa para comer nem para dar para os filhos, né? Então, isso mexeu bastante comigo, assim, na reunião de conselho, e a gente começou a refletir aqui no Conselho Paroquial sobre a necessidade da gente implementar uma campanha que atendesse a essa realidade, né? Mesmo aqui com a nossa pobreza, né? Com as nossas dificuldades, mas como que a gente ia fazer para atender a essas famílias que estão numa situação ainda mais precária do que a nossa, né? E aí, nesse interim, a professora Terezinha, o professor Arlindo Vilasque, nosso queridíssimo Milton, né, que nos deixou, teve a morte, inclusive, no dia que a gente lançou a campanha Paz e Pão, né, estiveram aqui conversando comigo sobre a necessidade de darmos visibilidade às propostas do Papa Francisco, né, no que diz respeito a Laudato Si, a Evangelho Gaudium, né, e outros documentos do Papa que tratam da realidade, né? Então, eu falei para eles, olha só, vocês estão me trazendo uma demanda e eu tenho uma demanda que vem muito ao encontro disso que vocês estão colocando. Isso é um grupo de análise de conjuntura que eles criaram, né? Eu falei assim, olha, nós estamos com um problema da fome que está batendo aqui em nossa porta e que a gente precisa dar uma resposta. E isso é tudo que o Papa está falando a respeito de uma ecologia integral, de uma economia humanitária, né, que coloque o ser humano e não o lucro no centro das relações. Eu topo muito aportar essa proposta de vocês, à medida que vocês aportarem também, em termos de formação, a campanha Paz e Pão, né? E aí começamos a discutir, a construir um processo que pudesse iluminar, né, essa demanda que a gente estava construindo ali coletivamente, né? Fizemos diversos encontros, né? E surgiu, então, o projeto da campanha Paz e Pão, organizado a partir de três eixos, né? O eixo da formação e da espiritualidade, que é um eixo fundamental, muito caro para nós. Inclusive, amanhã nós teremos uma missa de ação, uma missa em agradecimento, né? E de motivação também, com todos os voluntários e voluntárias da campanha, principalmente os que trabalharam intensamente agora na festa da Penha, como você acabou de pontuar, né, João? Então, é um eixo fundamental. E aí a gente já tivemos dois blocos de formação. O primeiro bloco coordenado pelo professor Arlindo Vilasque, que tratou da economia clara e Francisco, né? Isso foi lá em 2020, ainda no período da pandemia, né? No segundo semestre de 2020, a gente fez esse movimento. A formação ela foi toda virtual, né? E foi muito proveitosa, está gravada também aí no YouTube, nas redes da Arquidiocese. É só procurar lá Economia de Clara e Francisco, que a gente tem esses, são quatro vídeos, né? Oito vídeos, né? De formação com o tema da Economia Clara e Francisco. Né? Depois tivemos um outro bloco que aconteceu em 2021, que foi, inclusive, o Milton quem coordenou esse bloco, né, sobre as origens da fome aqui no Brasil, né, as causas da fome e as consequências que ela gera para o nosso povo, como enfrentar isso, né? Então, também muito bacana, está aí nas redes, né? É um tributo, inclusive, ao Milton, que nos deixou, né, de uma maneira tão abrupta e vítima da Covid. E agora nós estamos na construção do terceiro bloco também, que vai tratar da doutrina social da Igreja, né, da história da Igreja, esse envolvimento da Igreja com as questões sociais, né, que também está muito bem fundamentado, a necessidade das políticas públicas, né, a professora Ana Petroneto, com o Giovanni, a Terezinha e a Marlene, a professora Marlene, que estão cuidando desse bloco, também está muito bem estruturado, a gente já vai começar agora no mês que vem, né? Semana retrasada nós fizemos uma live com o ex-ministro Patrus Ananias,
ele que foi muito importante, né, no enfrentamento à fome, na administração dele, né, o Brasil saiu do mapa da fome, né, e agora ele retorna ao mapa da fome, então, formação muito importante. E esse trabalho da espiritualidade, né, João? A gente, assim, as pastorais sociais também, elas têm um movimento que agora a gente vai reeditar em junho, né, é o Ciranda pela Vida, que traz diversos temas para serem debatidos também, com relação aí à fome, né? Então, assim, são atividades formativas que estão muito vinculadas à nossa espiritualidade, né? Sempre a gente trazendo essa dimensão do evangelho, né? A campanha Paz e Pão, ela tem uma inspiração cristã, mas ela não se restringe à Igreja Católica, né? É uma perspectiva muito mais ampla. E aí, não só interreligiosa, mas supra-religiosa, né? Porque a maioria do público que a gente atende não tem vinculação nenhuma religiosa, né? E também os inúmeros parceiros que a gente foi construindo também ao longo desse processo também não tem necessariamente uma vinculação religiosa, né? E eu já passo para o segundo eixo, que é o eixo de enfrentamento imediato à fome, que consiste na arrecadação e distribuição de alimentos e construção de redes de parceria, né? Eu estou aqui trazendo aqui ao fundo essa arte belíssima aqui, né, que é uma arte do Cerâmica pela Vida, um leilão que acontece agora, hoje começa o 43º leilão, era para ser um único leilão, e nós já estamos aí com 53 leilões que acontecem semanalmente online, né, e o recurso é todo destinado a campanha Paz e Pão. É um grupo que não tem nenhuma relação com nenhuma instituição religiosa, são ceramistas do Brasil inteiro, de diversas matizes religiosas e de não profissão religiosa, e isso é uma coisa muito bacana, né? Esse grupo, ele disseminou a campanha pelo Brasil, porque são centenas de milhares de ceramistas que doam peças e milhares de pessoas que arrematam peças, né? Então, é um movimento lindo, assim, muito inspirador, né? Eles, por exemplo, já cerca de 10% de toda a arrecadação que a gente fez ao longo deste ano foi feito com recursos de Cerâmica pela Vida, né? Então, nós temos uma rede de parceria amplas, né, com sindicatos, com empresas, né? Agora, na organização da Festa da Penha, inúmeras empresas de transporte se mobilizaram para disponibilizar veículos para fazer o transporte dos alimentos, né? Conseguimos empresas para a gente depositar os alimentos ali, que não seriam entregues imediatamente, né? Depósitos para os alimentos, né? Com segurança. Enfim, uma rede muito bacana que está se construindo, né? Porque ela é muito dinâmica, né? É um trabalho lindo. Tem o Dr. Jorge, é um cardiologista, né? E ele também é escritor, ele é da Academia Capixaba de Letras, e ele, os últimos livros dele, ele destina, né, para compra de alimentos. A gente acabou de receber aqui há 15 dias mais 100 cestas básicas que ele destinou com esse recurso dos livros que ele tem vendido, né? Dr. Jorge, muito, muito, muito agradecido pela generosidade do senhor, né? E ele organizou, junto com a doutora Tatiana, que também é cardiologista, né, a SBC Solidária, Sociedade Brasileira de Cardiologia, aqui no Espírito Santo, né? Eles destinaram mais de 3 mil cestas básicas para a campanha, né? Então, sociedade, os oftalmologistas, advogados, promotores, juízes, né? Associação dos Magistrados aqui do Espírito Santo, né? Doutora Mariane Júdice, né? Então, assim, um trabalho muito bacana, assim, com muito potente, com muitas instituições, empresas, sindicatos e, principalmente, muita gente, muitas pessoas, né? Porque as instituições, elas são formadas por pessoas. Se as pessoas não se sensibilizarem, não sentirem, não se colocarem no lugar dos outros, e, principalmente, do outro mãe, né, João? Porque, para mim, assim, é muito forte a gente que atende aqui
nas periferias, a gente ouvir as mães dizerem assim, meus filhos estão passando fome há 3 dias, há 4 dias, não tem nada para comer, não tem gás em casa, né? Teve uma senhora que mandou uma mensagem para a Cláudia, também lá da comunidade de São Benedito, pedindo uma botija de gás, né? E ela disse assim, olha, não estou pedindo para mim, porque eu estou acostumada a passar fome. Olha, uma senhora idosa, acostumada a passar fome. Ela falou, eu estou pedindo para meus netos e bisnetos que estão aqui morando comigo, né, que não estão o que comer. Então, assim, é muito duro isso, né? É uma pessoa que deveria estar sendo cuidada, estar sendo confortada no final da sua vida, tendo que correr atrás de gás, porque os netos, os bisnetos estão passando fome, porque não tem gás para cozinhar em casa. Sem falar das que chegam queimadas, né, porque acabou o gás, foram cozinhar com álcool, né? Casas que pegam fogo porque não tinha gás, foi cozinhar com álcool, com outro combustível, incendiou a casa, enfim. É um drama sem fim. Então, as mães que chegam aqui cabisbaixas, humilhadas, às vezes já andaram assim, passaram a manhã inteira andando, procurando cesta básica, né, e vem batendo no portão aqui da igreja porque já não sabe mais o que fazer, né? Então, a gente se colocar no lugar dessas pessoas que estão sofrendo aí com a fome, né, que para mim é a maior e a mais cruel de todas as violências, né? Então, assim, essas parcerias, elas são fundamentais, elas precisam ser construídas antes de serem construídas pelas instituições, elas precisam ser sentidas pelas pessoas que compõem essas instituições. Então, nosso objetivo é esse, né? E aí está muito bacana esse trabalho de construção de redes. E, por fim, o último eixo, que para nós também é extremamente relevante, é o eixo de incidência política, que tem como objetivo... Então, nós estamos aí realizando o programa 69, Despertar com Justiça e Paz, e esse programa está sendo feito uma entrevista com o padre Kelder José Brandão Figueira, que é o vigário de Ação Social, Política e Ecumênica da Arquidiocese de Vitória. Temporariamente ele está fora do ar, porque teve problema lá no computador dele, né? Ele estava falando justamente conosco sobre os 3 eixos da campanha Paz e Pão. Ele falou do eixo da formação, que, portanto, vai preparando as pessoas para refletirem sobre a realidade da fome e o contexto político em que a fome se insere. Também nos falou, propriamente dito, do ato, né, de enfrentamento da fome. E, segundo as informações que temos, né, nós temos mais de 10 mil famílias cadastradas nessa campanha da Arquidiocese de Vitória, e parece-me que a gente consegue atender até 2.500, 2.600 pessoas durante um mês, né? E, finalmente, ele estava falando para nós, então, da incidência política, e é justamente nesse aspecto, então, que nós vamos retomar com o padre Kelder, que conseguiu retornar agora. Ele estava falando da importância do eixo, né, de incidência política, que tem o objetivo, né, de tensionar o poder público. Porque eu falo assim, João, nós cristãos temos o dever ético, o dever moral de sermos solidários, né? Isso é inerente à fé que nós professamos. Então, se alguém está passando fome e nós não damos de comer, nós mais cedo ou mais tarde teremos que prestar contas disso a Deus, né? Agora, o Estado, o poder público, ele tem um dever legal, constitucional, é direito fundamental do cidadão ter acesso à alimentação saudável, né? A segurança alimentar é um direito constitucional, está previsto na lei. Então, o Estado, ele não pode se omitir diante da fome da população, né? Ele não pode fingir que a inflação não impacta a vida das pessoas, tira a comida das pessoas e faz que as pessoas passem fome. Eu vejo, às vezes, a mídia romantizando a fome, a carestia dos alimentos, falando que tem que encontrar alternativas, comprar alimentos mais baratos, substituir esse alimento. Não, gente, o Estado, ele tem que prover alimentos para a população diante da impossibilidade
da população adquirir esses alimentos, porque os alimentos são muito caros, né? Nós sabemos que o problema da fome no Brasil, ele não é um problema causado pela falta de alimentos. O Brasil é um dos maiores exportadores de alimentos do mundo. A produção agrícola brasileira, ela é imensa. Então, assim, não é por falta de alimentos, né? O problema está no acesso aos alimentos, né? Os alimentos são produzidos aqui não é para matar a fome do povo, mas é para gerar lucro, aí principalmente agora para o agronegócio, né? Então, assim, é uma inversão de valores, né? E é uma transgressão da lei maior do país, que tem a segurança alimentar como direito constitucional. Então, assim, o Estado ele não pode fingir que ele não tem responsabilidades, né? Muito pelo contrário, é responsabilidade primeira e imediata do Estado matar a fome do povo. Ele não pode terceirizar isso, jogar isso para as ONGs, jogar isso para as instituições religiosas, né? Ele tem que implementar política de distribuição de renda e políticas de acesso aos alimentos, né? Por exemplo, uma coisa que funcionou muito tempo aqui no município de Vitória e que, por uma questão política, foi sucateado e acabou, que são os restaurantes populares, né, que deu super certo durante anos aqui em Vitória. Inclusive, a professora Ana, que é da campanha, né, que é uma das coordenadoras da campanha, ela era quem coordenava essa atividade, porque ela era secretária da Ação Social aqui do município de Vitória, né? Então, assim, temos bancos de alimentos que podem ser organizados pelos municípios, né? Cozinhas comunitárias, né, que o Estado pode abrir, deve abrir editais para incentivar cozinhas comunitárias nas periferias. Enfim, são políticas, e principalmente uma política decente de distribuição de rendas e ancorada também, né, para que não aconteça o que aconteceu aí nos últimos anos, né? Porque a política de distribuição de renda ela não pode ser usada de forma pontual, eleitoreira, né, como a gente vê que está sendo acontecendo, como a gente está vendo acontecer no Brasil, né? Mas tem que ser uma política ancorada que possibilite realmente as famílias vulneráveis se emanciparem economicamente, né? E principalmente, João, a implementação de geração de emprego e de renda, né? Não com essa perspectiva aí que ilude as pessoas de empreendedorismo, né? Não é isso que o povo precisa. O povo precisa ter direitos trabalhistas respeitados, né? Direitos historicamente construídos e que a gente está vendo que estão sendo solapados, jogados no lixo aí com a conivência de um Congresso que trabalha para atender interesses do mercado, principalmente do mercado internacional, e não tem comprometimento nenhum com os trabalhadores, principalmente com os trabalhadores mais empobrecidos, né? Então, assim, a CNBB ela fez muitas críticas, né? E ela tem criticado muito a reforma trabalhista, a reforma previdenciária, porque acaba com a dignidade dos trabalhadores. E o resultado nós estamos vendo aí, né? Reforma trabalhista que se dizia há 6 anos que ia gerar emprego, gerou uma multidão de pessoas desempregadas. São cerca de 12 milhões de brasileiros e brasileiras desempregados que não conseguem mais se colocar no mercado do trabalho, e mais não sei quantos milhões de brasileiros e brasileiras trabalhando de formas desumanas, sobre aí o slogan, né, do empreendedorismo, que a gente sabe que cada vez mais vai precarizando a vida das pessoas, né? Então, assim, esse eixo da incidência política ele é muito caro para nós, né? E nesse sentido nós estamos trabalhando muito com a organização e reorganização dos conselhos, né, municipais, estadual, de segurança alimentar e nutricional, né? Então, são esses três eixos que estruturam a nossa campanha, né? Formação e espiritualidade, enfrentamento imediato à fome e construção de redes e parcerias e a incidência política institucional. Ok, Padre Kelder. Eu fico muito feliz de ver assim, o entusiasmo, né, e o compromisso e a paixão evangélica, né, como você aborda todos esses temas, né? Mas aqui eu quero também repercutir aqui algumas falas, alguns irmãos que estão nos acompanhando, né? Quero registrar aqui que desde Cuiabá nos saúda o Inácio José Werner, que é o coordenador do Conselho Estadual de Direitos Humanos do Mato Grosso, né?
a nossa irmã, queridíssima irmã Helena Rosa de Oliveira, que é do município de Serra, no Espírito Santo, também do Movimento Fé e Política, afirma, né, que o Padre Kelder é exemplo de compromisso com a Igreja. A Terezinha pede ainda que você aborde, né, quais são os principais desafios da campanha, especialmente para dentro da Igreja. Tá? A Fátima Nistal dá os parabéns pelo trabalho, né, dizendo que o Padre Kelder é um sacerdote dedicado, que conhece não só a palavra de Deus, mas também os deveres do Estado. E aí é importante ressaltar que o Padre Kelder é formado também em Direito, né? Então tem esse conhecimento especializado também na área jurídica. A Helena fala aqui, né, viva a vida em sua plenitude, cuidar do irmão é missão de todos nós. A irmã Ana Helena Adrião, que nos acompanha de Linhares, fala sempre Kelder na luta e fazendo a memória e estimulando a criação de políticas sociais, implementação de criação de emprego e direitos respeitados, sempre firme, né? Quero também aqui fazer um registro ainda da fala da irmã Rita, que dá graças a Deus pela participação dos nossos irmãos numa perspectiva ecumênica e interreligiosa, né, na campanha. Então, Kelder, nós estamos chegando na reta final da nossa conversa. Além dessa questão que a Terezinha apresenta, que são os desafios para dentro da Igreja, eu queria ainda abordar uma outra questão, que são os desafios da sua atuação pastoral. Hoje você está na paróquia Santa Teresa de Calcutá, que é numa região extremamente empobrecida de Vitória. Mas pelo seu histórico de atuação, você sempre atuou nas comunidades periféricas, nas comunidades pobres. E isso apresenta uma série de desafios. E aí eu queria que você falasse um pouco desses desafios, né? Eu queria que você falasse um pouco do caso de duas mortes que aconteceram nessa sua trajetória de pessoas, né? De jovens, uma ainda do Zé Barti, quando você ainda era seminarista, se não me engano, em 1997, e a outra do Sérgio, em 2014, quando você atuava como padre na região de São Pedro. Além disso, tem um outro tema que eu me lembrei aqui agora, o impacto que teve, por exemplo, a greve da Polícia Militar em 2017. Como que essas coisas todas se misturam e interferem na sua atuação pastoral? Como que isso impacta a sua vida e a vida da Igreja de Vitória? Então, um pouco isso, que a gente vai ter 10 minutos para a gente falar. Pô, eu precisaria de 10 dias para falar sobre tudo isso, né, João? Assim, tá certo. Terezinha, eu esses dias eu tenho pensado muito, né, no que diz o Papa Francisco, lá no primeiro documento dele, a alegria do Evangelho, né? A gente tem que cuidar do trigo sem perder o tempo com o joio, né? Porque às vezes a gente gasta muito tempo preocupados com o joio e a gente esquece de cuidar do trigo, né? Sabendo que o joio, a única forma da gente lidar com ele é aquilo que diz Jesus, né? Deixar que o joio cresça para depois separar o joio do trigo. Então, vamos cuidar do trigo sem perder a paz com o joio, né? Mas a gente tem uma dificuldade muito grande, assim, de expandir internamente a Igreja, né, por uma série de fatores, né, conjunturais, institucionais, estruturais, né, e que a gente, ao longo dos anos, né, desses 4 anos que a gente está gestando aí a campanha, a gente vai tentando contornar, né, com muito diálogo, com muita insistência, né? Então, mas é fato que a gente tem o aporte institucional, né? Mas a gente tem a dificuldade de adesão de muitos membros ainda da Igreja, né? Em certos casos até muita resistência também, né? Mas a gente não pode perder aí a fé e desanimar diante dessas circunstâncias, não. Muito pelo contrário, né? Eu acho que a gente deve se sentir ainda mais estimulados, né? E desafiados nessa construção, que tem que ser uma construção histórica, né? Muito semelhante ao que Pedro, Barnabé, Paulo viveram lá nos primórdios da nossa fé, como nós estamos resgatando agora nesse período pascal, né? Bom, então é isso. Acho que a gente precisa... podemos avançar muito nessa construção, mas isso tem que ter... A gente tem que esperar o tempo, né? Dar tempo ao tempo, e a gente vai maturando isso ao longo dos dias, né? Agora, com relação aos desafios, João, assim, temos desafios que continuam históricos, né? Você pontuou aí o Bart e o Sérgio, né? Que foram experiências marcantes na minha vida,
mas que é fruto da violência histórica aqui no Espírito Santo, né? O Espírito Santo é um estado extremamente violento, com um histórico de extermínio de jovens, né? De negros, de pobres, que vem de longa data, né? Não é de hoje essa experiência, né? Então, uma noite, agora o padre Alair, né, na época seminarista Alair, me acordou, disse assim: Kelder, acabaram de matar alguém aqui na porta do seminário, né? Nossa janela, meu quarto ficava dava vista para dentro do pátio do seminário, e o dele dava para a rua, né? E o nosso seminário ele fica incrustado no morro aqui de Vitória, né? Morro São José, que é também uma região muito vulnerável, né? Então, quando eu fui no quarto dele, assim que abri a janela, eu deparei com um carro com as luzes, faróis ligados, né? E um corpo estendido lá, esvaindo sangue, né? Eu tenho problema com sangue, né? Eu vejo sangue, eu desmaio. E quando eu vi aquela pasta grossa, assim, escorrendo pela calçada lá, pela rua, né? Se misturando com lixo também, aquilo. Eu estava no quarto dele, era no terceiro andar, né? Nosso quarto ficava no terceiro andar. E aquilo me, sabe, eu entendi ali naquele momento o que é que significa o sangue do seu irmão chegou até mim, né? Aquela frase que Deus diz lá para Caim após o assassinato de Abel, né? Aquilo foi muito impactante, né? E nós estávamos sem telefone no seminário, tivemos que descer até a pracinha do Cauê, né? E aí passamos por cima do cadáver, né? E correndo risco também, porque a pessoa que tinha cometido o homicídio podia estar ali escondida, né? Enfim, mas a gente teve que enfrentar o nosso medo e descemos, chamamos a polícia, né? Mas foi uma situação muito dramática. Depois a gente ficou sabendo que a esposa dele, né? Ele tinha uma filhinha de 3 anos e estava deixando também uma esposa. A esposa estava grávida de 7 meses, né? Uma história muito triste, né? Muito triste. E o Sérgio, aconteceu que no dia 13 de abril de 2014, era um domingo de Ramos, eu estava indo celebrar, iniciar a procissão de Ramos, né, numa comunidade próxima, à comunidade matriz lá em São Pedro, e eu passei em frente ao baile o Bar do Barão, que era um bar que importunava muito a gente ali em São Pedro por conta do movimento que tinha, né? Principalmente nos finais de semana, era muito barulho, muita aglomeração de gente. Era um bar com um histórico de violência muito grande, né? Já tinha tido muito homicídios causados, tentativas de homicídios causadas ali dentro daquele espaço, né? Mas o poder público nunca se importou com isso, nunca tomou nenhuma providência com relação àquele espaço. Inclusive, funcionava há anos, sequer tinha alvará, né? Embora sempre fosse objeto de denúncias ao poder público, né? Mas era a vida dos pobres que era ameaçada ali, pouco importava para quem estava na gestão pública, né? E nesse dia, coincidentemente, ao ir para iniciar a celebração, tinha um táxi estacionado na porta do bar. Eu passei e eu lembrei do José Bart, né, daquela noite fatídica. E continuei, né, indo para a comunidade e tal, iniciamos a procissão. E quando eu estava voltando, já chegando próximo à igreja, uns 200 metros da igreja, alguém me disse assim, o ministro correu e me disse assim: padre, acabaram de matar um jovem em frente ali o Bar do Barão. E aí eu fiquei pensando, né, o que fazer diante dessa situação, né? E resolvi parar ali e celebrar a segunda parte da liturgia, que é justamente sobre a paixão e morte de Cristo, junto daquele corpo que estava ali no meio da rua, esvaindo de sangue, né? Fizemos isso, imediatamente a imprensa tomou conhecimento e chegou, todos os canais chegaram lá de televisão e imprensa escrita também, e acompanharam, né, o desenrolar da liturgia ali naquele momento, pegaram a parte final da liturgia, e isso
esse acontecimento tomou uma proporção nacional também, até internacional, vários amigos que moram no exterior entraram em contato, né, falando que estavam recebendo vídeo ali daquilo que tinha acontecido e tal, então isso causou uma comoção, né, muito grande, né? E foi muito dramático vivenciar aquilo dali, sabe, João? Porque, via de regra, é o que o povo da periferia vive todos os dias, né? Essa questão assim, do desrespeito da vida, da violência, né? E aí é muito importante a gente dizer que a violência ela é provocada tanto pelo tráfico, principalmente, e pelo poder público também, a violência com que o Estado age na periferia em nome do combate ao tráfico, ela é muito grande, ela é muito ostensiva, ela é muito truculenta, ela não respeita os direitos dos moradores da periferia, né? O tratamento é muito diferenciado de uma ação da polícia no bairro da Penha, do bairro da Praia do Canto, né? Aliás, disse que essas operações acontecem para combater o tráfico, né? Mas só acontece nas periferias, porque nos bairros de classe média, onde também o tráfico atua e é forte, tanto classe média quanto nos bairros de classe rica. Mas não acontece essas operações, essas megas operações que são muito midiáticas, né? E a gente sabe que não adianta prender jovem, adolescente, criança das periferias dizendo que está se enfrentando o tráfico, porque isso não é verdade, né? O tráfico, para ser combatido e enfrentado, ele demanda outras estratégias, e principalmente serviço de inteligência, de informação, e a gente sabe que o tráfico está muito longe de ser combatido pelas nossas instituições, é porque cada vez mais o tráfico está fortalecido nas periferias, e não só nas periferias, porque ele é transversal a todas as instituições, né? E principalmente as instituições de segurança. Então, assim, a violência promovida pelo Estado também ela é muito forte, né? E agora com o agravante de que o Estado tem a narrativa da guerra, né? Isso é muito sério o que acontece nas periferias. Assim, se cria uma estrutura midiática de combate ao tráfico, como se estivesse organizando as forças para enfrentar um exército feito por crianças e adolescentes. Porque, na verdade, quem fica para enfrentar, né, o poder público, o braço armado do Estado, são as crianças e os adolescentes. Né? E aí se cria toda uma estrutura, uma desproporcionalidade muito grande de ação. Né? Isso é para pontuar aí a violência que nós enfrentamos todos os dias. Né? E aí, João, assim, você aborda aí a noite, a carnificina de 2017, né? É algo que realmente não pode ser esquecido por nós, capixabas, porque aquilo foi uma violência muito grande e a gente tende a agir, né, para a gente não... A forma como a gente enfrenta a violência é negando essa violência. Né? Então, eu vejo que hoje, no Espírito Santo, a gente tende a negar o que aconteceu em 2017, né? Como se tivesse ficado no esquecimento. Mas as instituições da sociedade civil, as instituições religiosas, não podem permitir que isso aconteça, porque foi muito traumático. Foram centenas de pessoas que foram executadas naquele período. Né? Eu acompanhei muito de perto a execução do Luciano e do Vinícius, né? Dois jovens que foram executados próximo à casa paroquial, lá em São Pedro, né? No domingo 6 de fevereiro de 2017, pouco tempo antes de eu sair lá da paróquia, né? Depois de um período em que a violência estava em declínio, a violência não, né? Os homicídios estavam em declínio aqui no Espírito Santo, a gente vê o estourar de uma greve da polícia militar. Não vou entrar aqui no mérito da legitimidade ou não da greve, porque a legalidade ela não existe, né? Ela era uma greve ilegal. A gente poderia discutir a legitimidade ou não desse movimento, né? Mas é fato que a greve startou na sexta-feira. No domingo ela não tinha tido nenhum efeito midiático, não tinha tido nenhuma consequência maior, e no domingo começou de uma forma muito orquestrada, muito organizada, diversos homicídios
em diversos municípios aqui da Grande Vitória, né? Eu, por exemplo, só tomei conhecimento da greve no domingo ao meio-dia e durante o dia todo em São Pedro, na Grande São Pedro, tinha tido um domingo normal, sem nenhuma alteração, e a partir das 8 horas da noite é que começou a carnificina desmedida lá na região, né? Então, assim, eu digo que essa noite ela é uma noite que muito me marcou, porque eu decidi, né, por estar com os jovens que estavam ali no fogo cruzado, no Morro de Conquista, que era onde estava a casa paroquial, eu fiquei junto do corpo do Vinícius e do Luciano, né, cenas muito dramáticas, né, do pai do Vinícius, que chegou e encontrou o filho enviesado na calçada, né, todos estavam com muito medo quando o padre chegou e ficou, eles viram, né, que tinha alguém, então eles desceram para ficar junto do corpo também. Então, o pai do Vinícius, ele acertou o corpo do filho, né, ele pegava o sangue do filho, ele cheirava, ele passava na boca, né, ele passava no corpo, no rosto, e chamava o filho de volta: meu filho, volta, o que foi que eu fiz? Se culpabilizava: o que foi que eu fiz? Onde que eu errei com você, meu filho? Por que você foi para essa vida, né, de envolvimento com o tráfico, agora você está morto, né? Volta, meu filho. Um desespero muito grande, né? E o pai do Luciano, depois que também encontrei com ele, assim, o Luciano estava com o rosto desfigurado, né? Ele levou mais de 30 tiros no rosto. Então, assim, uma cena dantesca também, né? Tinha uma criança que estava catatônica ali, que acordou com os tiros, né? E que eu não conseguia definir se era uma boneca namoradeira que fica ali, que estava na varanda, ou se era uma criança de fato, né? Porque a criança estava catatônica, assim, ó. Depois o pai me falou que ele acordou, uma criança de 3 anos que acordou com um tiroteio e ficou ali. Tinha mais de 3 horas que estava ali na janela, acompanhando a movimentação, né? E o pai do Luciano, com a rede, né, muito entristecido, chegando para tirar o corpo do filho dali, porque achava que a polícia não ia lá para retirar, né? E a gente conversou com ele, tínhamos articulado lá com a perícia, né, para ir para retirar os corpos, né, enfim. Então foi um momento muito dramático, muito muito marcante, né, e que eu digo que algo se quebrou dentro de mim, e aquilo dali serviu para me mostrou que eu não poderia ser padre mais da maneira como eu havia sido até então, né? Daí o compromisso de estar nessas comunidades com essas pessoas, enxergando para além do estereótipo do traficante, né, como eles dizem. Por isso a série que a gente acabou escrevendo, né, Meu Cristo Traficante, justamente para mostrar, né, que é um equívoco esse discurso que a gente hoje reforça, né, de que o problema do tráfico hoje é apenas uma questão de segurança pública, é uma questão de segurança pública, mas também é um problema social que precisa ser enfrentado e debatido pela sociedade. Se o tráfico é um problema de segurança pública, por que o poder público não age da mesma forma nos outros bairros, só age de forma truculenta nas periferias, né? Então, a gente precisa debater esse problema do tráfico para além da criminalização dos pobres e dos bairros periféricos, sabe, João? E aí eu acho que 2017, ela é uma data emblemática, uma data histórica que a gente precisa constantemente pautar, porque não pode cair no esquecimento, né? O Estado, ele se antecipou em anistiar administrativamente o movimento grevista, as pessoas responsáveis pelo movimento grevista, mas até hoje nós esperamos um pedido de perdão às vítimas, aos familiares das vítimas da carnificina de 2017, e uma reparação financeira também, porque os traumas gerados nessas famílias são traumas insuperáveis. Eu digo a partir de mim mesmo, do que eu presenciei, do que eu testemunhei naquela noite sombria. Ok, muito obrigado, Padre Kelder, pelo seu testemunho tão profético, né, tão, que nos emociona muito, né, por conhecermos o que significou esse movimento 2017, onde acredita-se que em torno de 300 pessoas tenham perdido a vida, né, ao longo desse mês. Bom, estamos terminando aqui o nosso programa.
quero fazer minha aqui as palavras da Fátima, né? Obrigado pela vida desse sacerdote que tem esse coração, vida longa, com saúde e realizações, Deus o abençoe. A Maria José da Costa Santos, nossa irmã de Aparecida de Goiás, frente a tudo que você disse, né, nos diz, por isso devemos saber votar, não votar pelos interesses próprios, mas sim pelos interesses de todos. E a Terezinha complementa, concordo com a Zezé, é preciso votar contra a fome, não a favor dos interesses do agronegócio, que hoje são a maioria na representação das casas legislativas estadual e federal. Para encerrar, agradecendo ao Padre Kelvin pela importante participação conosco hoje, pedir a ele que nos dê a bênção nesse dia e que nos ajude, então, a caminhar nessa igreja em saída, nessa igreja samaritana, né? Nessa igreja profética. Obrigado, João. Agradecer aí imensamente, né, a participação de todos vocês que estão nos acompanhando aí em suas casas. E que a gente tenha tempos melhores aí, né? E acho importantíssimo isso, sobre essa reflexão sobre as eleições que estão se aproximando, né? A gente precisa se reencantar com a política e votar conscientemente, né? Então, que nosso bondoso Deus vos abençoe e vos guarde, que ele vos volte para todos vocês a sua face e vos dê a sua paz. Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Muito obrigado. Beijo no coração a todos vocês. Muito obrigado. Então, dessa forma, concluímos o programa 69, Despertar com Justiça e Paz, e convidamos a todo mundo para estar conosco na próxima sexta-feira, às 8 horas da manhã, com Despertar com Justiça e Paz. Bom dia, bom final de semana.